babados e boatos. A casa é sua, a casa é sua, o do ITBC. Bom, o ano tá acabando, dezembro tá acabando também, mas a vida dos famosos continua, né? E Mari Verdan não dorme no ponto, não perde tempo, tá sempre de olho na vida alheia, na fofoca. E por isso, 20 de dezembro de 2021, ainda dá tempo de falar da vida dos outros? Boa tarde, amiga! Com certeza, amiga! Boa tarde! Sempre a gente arruma um tempinho, né? Oh! E se não arruma tempo pra falar pessoalmente, a gente manda no direct do Instagram, manda print. Trabalho com prints, viu? Então vamos falar os babados, as últimas aí. Como eu disse, o mês tá acabando, o ano tá acabando, mas a fofoca continua e a gente tem o balanço da última semana pra trazer aqui pra nossa audiência. Com certeza, amiga. E olha, eu quero começar falando de dinheiro. Dinheiro ou aniversário? O que todo mundo quebra 2022? Aniversário, vida longa. Vida longa. E dinheiro. Pois é, amiga. Quero falar de dinheiro porque Virgínia... Ai, sua musa. Ai, hoje não é Sandy? É Virgínia. Não, hoje é Virgínia. Então vai, Virgínia, dali. Virgínia deu um... Não sei se é um dos melhores presentes, mas pode ser um presente que muitas mães queriam ganhar, viu? A mãe dela completou 56 anos no último dia 14 e a gata fez, sabe o quê? Escreveu parabéns na cama, mas não foi com canetinha não, tá? Não foi. Foi com notas de 100. No valor de 56 mil reais. Mil reais pra cada ano. Mentira! Pois é, amiga. Queria eu estar fazendo 100 anos e, né? E 100 mil reais. 100 mil reais caindo no meu bolso. Gente, foi uma surpresa pra mãe. Ela abriu a porta do quarto. Foi uma surpresa. Imagina! Nossa, mãe... Não, e mãe, vem cá. Mãe, vem aqui. Eu comprei seu presente. Chega, tá aquele monte de... Eu não sei. Eu não sei minha reação, amiga. Qual seria a sua? Eu não sei se eu pulava, nossa, se eu falava assim, tipo... Não sei. Mas, Virgínia, era só você transferir pra minha conta, filha, né? Mas não ia ter um impacto. Não, a mesma emoção. Nossa, eu acho que eu ia ficar ali. Um, dois, contando, verificando. Não, mas ela fez um story. Sério? Ela fez um story com o Zé Felipe, ela contando e arrumando os bolinhos. Gente. Aí tava lá, o melhor trabalho, contar dinheiro. Ai, quem dera um dia, né? Gostei. Que sirva de inspiração aí pra alguém milionário como ela. Pois é. Mas calma, a gente vai chegar lá, amiga. Um dia, quem sabe. Nós iremos. Mãe, não desista de mim. Nós iremos chegar lá, com certeza. Mas agora vamos falar de filme. Filme, bora. Eu separei aqui, ó. Tô até com uma colinha aqui, porque a Maria Fernanda Cândido, ela compartilhou uma imagem da sua nova personagem, que é o filme Brasil em Animais Fantásticos. Ela separou essa fotinha, deu esse spoiler. Esse filme vai ao ar em abril, dia 14 de abril vai estar no cinema. E aí o pessoal tá muito animado, principalmente os fãs da Maria, né? Da Maria Fernanda. Por quê? Porque ela tá sumidinha, né, amiga? Muito. Eu acho que... Eu não lembro última... nem do último papel dela. Então, a última novela que ela fez foi A Força do Querer, que ela era a mãe da trans, acho que ela era trans. Ah, eu me recordo, verdade. Eu acho que foi a última novela dela. Ah, é mesmo. Último trabalho. E foi um papel bem emblemático, né? Porque ela aceitava, de não aceitar, né? De querer ter uma filha bem cocotinha, bem menininha, e a filha dela depois se revela como trans, e foi todo um processo, e daí a aceitação. Foi um personagem bem legal. Foi, eu acho, se eu não me engano, o pessoal de casa que tá aí nos assistindo, depois quiser mandar aqui nos comentários da nossa live, eu acho que foi o último trabalho dela. Verdade, verdade. Que legal, uma brasileira estrelando em filme internacional. Pois é. Que mais? Bom, amiga, agora eu quero falar da farofa da GK. Ainda? Que ainda tá rendendo. Faz dois anos. Eu falei pra você que a farofa da GK sempre rende. Nossa senhora. Mas quero falar de um boato. Esse é um boato. Eu não sei se é verdade, se viu? Se é babado. Esse é um boato de que o Whindersson e Mirella ficaram na farofa da GK. Contando que Luísa estava na farofa da GK. Trabalhando, mas estava, né? Ela cantou. Foi como convidada também, a gente sabe. Mas ela estava, o Whindersson estava. Nossa, e maturidade. Pois é. E surgiu boatos aí de que Mirella ficou com o Whindersson, mas Mirella ficou irritadíssima com esse boato. Ué? Então, não sei se é verdade ou não. Por que ela iria se irritar? Ah,
pra... Gente, ficou com o Whindersson Nunes. É, não, sim, mas por que ela iria se... Será que ela se irritaria ou fingia que se irritaria para as pessoas não saberem? Bom, por enquanto é só um boato, mas se virar babado, a gente atualiza aqui também. Com certeza. Mas você tem mais novidade de Whindersson e Luísa pra falar pra gente. Tenho novidade de Whindersson, principalmente porque ele escreveu um livro sobre a sua história, né, sobre ele. E nesse livro tem trechos que ele conta que ele se afundou em drogas após terminar o relacionamento com a Luísa. Mentira. Ah, amiga, olha, eu parei, eu confesso, eu, Mari... Eu sempre shipava, eu curtia Luísa e o Whindersson. Quando eles se separaram, eu fiquei um pouco, né, vendo as coisas da Luísa e um pouco também vendo as do Whindersson, mas nem tanto quanto antes. Só que, percebendo a forma dele aparecer na internet ou sumir, até mesmo sumir, faz sentido. Aquelas tatuagens, não tô reprimindo aqui tatuagens, mas ele fez duas tatuagens no rosto. Né? Então, assim, ele já tinha várias tatuagens. O comportamento dele, depois do término do relacionamento, eu acho que não é pra menos não usar droga. Nossa, meio que se justifica. É. E que aí, nossa, o corpo dele mudou. Sim. A forma dele falar. Se expressar mudou. O sumiço dele também atingiu muito. Mas, pelo que ele fala no livro, tipo, passou. Foi uma fase, entendeu? Ai, graças a Deus, a gente fica feliz em saber que ele melhorou. É verdade, eu fico muito feliz, até porque antes de Luísa e o Whindersson, eu era só o Whindersson, né? Eu conhecia só o Whindersson. Mas enfim, e agora lá. De Luísa... Agora ainda falando de Luísa, você sabia que ela descobriu que ela estava dada como morta no SUS? Luísa, vivaça da Silva... Não, morta, é. Ela teve que entrar lá na... Explica esse rolê todo, por pois favor. Ela foi fazer ela tinha um show pra fazer em Portugal, porém, pra viajar, tem que comprovar que tá vacinado. Então, ela entrou lá naquele aplicativo do Connect SUS pra poder pegar, né, as informações que ela foi vacinada. O certificado de que tá vacinada. De vacinação. E aí, entrando no aplicativo, colocando seus dados, tá lá, morta. Que isso? Como, gente? Ela descobriu que ela estava morta. Sim. Como é que eu posso dizer? O ó do borogodó. O ó, ela ter que provar, ela viva, né? Ela vivíssima da Silva, ter que provar que tá viva. Mas, não, enfim, basta. Provou, foi para Portugal, né? Embarcou. Embarcou e o show deu uma dor de cabeça, viu? Teve até advogado nessa história aí. Com certeza. Mas embarcou. Que confusão. Já pensou, amiga? Nossa, entra aqui morta. Isso é Brasil, né? Meu Deus do céu. Acabou? Olha, não, tenho só mais uma que eu deixei por último, que na verdade são pedidos de orações, que é pro Maurílio, da dupla Luísa e Maurílio, ele que teve uma parada cardíaca. Deixa eu ver aqui. Na minha colinha. Uma parada cardiorrespiratória. Isso, ele na verdade teve três paradas. Três paradas, durante um show. Durante um show. E aí ele tá ainda em estado grave, né? A gente pede oração à família, os amigos. Foi de repente, né, amiga? Foi de repente. Então eu deixei por último essa. Realmente pro pessoal que tá em casa, pro pessoal que é fã, né? Entrar em oração, porque uma pessoa nova tem muito que viver ainda pela frente e nós também já perdemos muitas pessoas esse ano. Nossa Senhora, não, vamos acabar 2021 só falando de coisa boa, por favor. E ele vai sair dessa, tenho certeza. Com certeza. Amiga, obrigada. Segunda-feira que vem ainda é 2021, então a senhora faz favor de chegar aqui neste programa de maior audiência da TVC. Pode deixar. Para atualizar com fofocas da vida alheia. Aliás, como é o último do ano, você traz aí um balanço de 2021, combinado? Pode deixar, combinadíssimo. Então tá bom. Beijo, te espero quarta no Mari Help. Beijo, até quarta.